Oi, meu nome é T. Gregual e essas são as minhas perguntas. Qual é o seu nome? Danilo Gregual. O que você faz? Nada. Eu sou um aposentado vagabundo por hora. Quem é você? Eu sou um homem que pensa ser do bem, que persegue a verdade, mesmo quando ela praticamente não tem importância nenhuma. A existência, ela é mais John Coltrane ou Ornette Coleman? John Coltrane. Qual é a coisa mais importante de todas para você? O amor. Tá bom. Legal, legal, legal. Dá um abraço, então. É curtinha. Se você fosse falar, como é que é? Quantos meses você espera ainda viver? Quanto você ganha? Não,